Dons Índios Brasil trazendo Raise Base Power. Esse aqui é uma prensagem diferente. Primeira vez com esse rótulo aqui para vocês. Trazendo as duas melhores versões, hein? Essa versão aqui tocou muito, e a outra versão do outro lado, a galera que tocava em rádio, em boate, preferia tocar a outra versão do disco, que é essa aí, ó. Show de bola, hein? Disponível aqui na Dons Índios Brasil para sua coleção.